porque nós estamos recebendo aqui no estúdio a nossa querida Joselda Duarte, que é gastroenterologista, e hoje ela vai conversar com a gente sobre uma situação que tem acontecido muito na vida das pessoas, que, olha ela aí, né? Que é a barriga inchada com frequência, e hoje ela vem para esclarecer um pouco mais a respeito dessas dúvidas e sobre esse desconforto. Por que que isso tem acontecido tanto? Por que que as mulheres, principalmente as mulheres, têm sofrido tanto com esse inchaço abdominal? E já começa logo trazendo informações para quem está assistindo nosso programa. Olá. Tudo bem? Tudo Seja bem. Bem-vinda. Obrigada, bom dia. Então, essa barriga inchada, essa sensação de estufamento, ela ocorre por vários motivos, por vários fatores, uhum. e podem estar relacionados desde erros alimentares a questões de distúrbios gastrointestinais, né? Uhum. Então, assim, na mulher, por que que é mais frequente? Até a questão hormonal também, período pré-menstrual, endometriose e outros problemas hormonais nas mulheres podem provocar esse quadro de estufamento, essa sensação de empachamento. Pronto. Você falou a respeito dos hormônios, aí a gente chama atenção para a mudança com a questão da própria tireoide, né? Algumas pessoas dizem que a mulher, quando ela está com hipotireoidismo, ela se sente gorda e, na verdade, dizem que muitas vezes não é. Ela se sente inchada e muitas pessoas reclamam desse inchaço abdominal. O hipotireoidismo, que é a diminuição da função tireoidiana, uhum. ela provoca o que a gente chama de hipometabolismo. O metabolismo fica mais lento. Então, de uma maneira geral, tudo no organismo vai se processar de maneira mais lenta, inclusive a digestão. Então, é muito frequente as mulheres, principalmente após a menopausa, o risco aumentado do hipotireoidismo, e aí levando a quadros de diminuição da digestão, dificuldade na digestão e a constipação intestinal. Né? O intestino mais preso, mais preguiçoso, mais lento, e isso provoca essa sensação do estufamento. As pessoas dizem que as mulheres são as que sofrem mais com esses sintomas. Isso é um mito ou uma verdade? Depende da situação. A gente uhum. tem uma doença chamada, uma síndrome do intestino irritável. Uhum. E ela, classicamente, ela é mais comum em mulheres, principalmente mulheres de 20 a 40 anos. Então, mulheres naquela fase mais ativa, e que era classificado no passado como um quadro, digamos assim, de ansiedade. Hoje a gente sabe que não é. É uma relação que existe muito estreita entre o nosso cérebro e o cérebro intestinal, através de estímulos de receptores, produção de determinadas substâncias que vão ativar para mais ou para menos o intestino, e ocorre principalmente em mulheres. As pessoas falam muito da questão dos alimentos que a gente vai estar comendo no dia a dia, que a gente tem que ter alguns cuidados, né? A pessoa já está ali com aquele problema Sim. de inchaço, já está reclamando do inchaço, já tem vários outros problemas de saúde, muitas vezes tem essa irritabilidade realmente do intestino, e aí vale chamar a atenção para alguns alimentos que realmente tem que se evitar em alguns horários ou não? Como é que acontece? Então, assim, o nosso intestino é a grande cozinha, uhum. né? O intestino delgado é onde processa, digere e absorve os nutrientes. Então, nós temos doenças que atingem o intestino delgado e, às vezes, são só erros alimentares. O modo como a pessoa come, comer muito rápido, não mastigar bem os alimentos, isso dificulta esse processo da digestão. Falar enquanto come também, acaba deglutindo mais ar. Tomar líquido durante as refeições, distende mais o estômago, então dificulta essa digestão também. E o tipo de alimentação. Então, a gente tem alimentos que realmente nós temos, às vezes, uma digestão mais lenta, um processamento mais lento. E existem as intolerâncias alimentares, né? A principal é a intolerância à lactose. 20% a 25% da população tem a intolerância à lactose, que é uma dificuldade no processamento do açúcar do leite. Doutora, por que nos últimos tempos a gente observou... Será que é porque as pessoas não falavam, desconheciam, ou verdadeiramente está acontecendo alguma coisa que tenha chamado tanto a atenção das pessoas relacionada a essa questão? Porque é impressionante a quantidade de pessoas que estão sofrendo hoje com essa intolerância, né? Na verdade, foi uma mudança, digamos, do ponto de vista de cultura alimentar. Sim. Nós estamos comendo, infelizmente, de maneira pior. Então, a industrialização, o fast food, a alimentação muito rápida, é aquela questão de não ter mais aquele ritual para se sentar e comer de maneira mais tranquila,
Lógico que as doenças também acabam evoluindo. Então, a prevalência está aumentando, sim. Mas o diagnóstico também, a gente está fazendo isso de maneira mais frequente, porque as pessoas estão se incomodando mais, estão procurando mais assistência médica. Essa questão da intolerância à lactose chama bastante atenção para essa questão do inchaço. Sim. Toda vez que a gente come algum alimento que contém lactose, que é o açúcar do leite, a gente tem uma substância, uma enzima que é produzida no intestino delgado, chamada lactase. Uhum. 20% da população não consegue produzir. Com o passar do tempo também, a gente acaba diminuindo essa produção. Então, essa lactose, ela chegando no intestino delgado, ela não é quebrada, não é digerida e ela passa para o intestino grosso. Uhum. E lá, através da fermentaçãozinha das bactérias, começa a haver aquela produção de gás. Isso se reflete com o quê? Estufamento, barriga inchada, barriga distendida, cólica do abdominal e até diarreia. Olha, o que chama a atenção aqui da população e que é importante a gente ficar atento ao que a doutora está falando é do cuidado alimentar. Você não tem que deixar de comer as coisas, mas você tem que saber o que você está comendo, em qual horário que você está comendo. Tem que ter cuidado com essas dietas malucas, né? E olha, isso é importantíssimo, porque assim, muitas vezes a pessoa começa a fazer muita restrição. Sim. Então, não é que você vai deixar de comer tudo. A carne é importante, os alimentos, de uma maneira geral, as verduras, os legumes e as fibras são importantes. Lógico que alguns produzem mais gases, têm uma digestão mais difícil. Você me perguntou antes, mas o repolho, classicamente, o couve, couve-flor, o feijão, acabam provocando mais sintomas. É comer da maneira adequada. E identificar, principalmente identificar quais são os erros alimentares, né? Bom, o que chama atenção também são determinados alimentos durante o dia. É mais importante do que você chegar no final da tarde, entrar na noite e se alimentar de alguns alimentos. Por exemplo, a gente percebe que a necessidade de você comer feijão é mais interessante durante o dia, né? No almoço. Até porque, assim, no jantar, você começa a ter uma atividade física menor, uhum. Você janta e fica mais em casa, mais restrito. E essa questão de você não dar esse tempo, essa movimentação para ajudar o seu intestino a processar, isso realmente acaba impactando. Então, é uma verdade quando a gente fala que a atividade física ajuda, estimula a movimentação intestinal. Pronto, você já falou aí uma das oportunidades que a pessoa tem para tratar essa prisão de ventre, né? Exercício físico se faz necessário. Além dele, tem outro tipo de exercício que possa ajudar? A gente tem a base da pirâmide chamada, o tripé básico para ajudar no intestino. Atividade física, Sim. E aí pode ser uma caminhada, pode ser uma natação, pode ser andar de bicicleta, a própria ginástica, mas atividades que você se movimente, você estimule a movimentação intestinal, tá? Ingestão de líquidos também, no mínimo 2 litros de líquidos por dia, porque isso vai ajudar a humectar as fezes. E as fibras também, no sentido de ajudar a formação do bolo fecal. Pronto, a gente chamou atenção logo antes da sua entrevista. Eu criei um desafio, a gente vai passar um mês, né, de segunda a sexta-feira, tomando 2 garrafinhas, no mínimo, de água dentro do programa para incentivar quem está assistindo a gente. Então, as pessoas já vão começar a ter esse hábito, porque que eu quero a garrafinha, eu não quero uma garrafa linda, eu quero a garrafinha de água, para que você tenha noção de que essa garrafinha, você vai poder tomar ela, porque tem gente que compra uma garrafinha, toma toda de uma vez. Sim. Até nisso é importante a gente abrir os olhos das pessoas, Isso. Né? Você tem que tomar os 2 litros de água, mas não guti, guti, guti. Fracionado, né? Hoje eu tava com muita sede e bebi a metade da garrafinha. Mas o importante é você criar esse hábito, deixa lá 4 garrafinhas separadas para que você vá tomando no longo do dia. E principalmente, evite tomar o líquido imediatamente na hora junto com a refeição, Sim. Imediatamente após. O ideal é em torno de 30 minutos. Quando você toma junto com a comida, isso dificulta o processo da digestão. Você sabe, doutora, que o que a gente tem observado de verdade relacionado à alimentação e relacionado à água é que a gente vê muita gente com garrafinhas. As garrafas, elas fazem maior sucesso. As garrafas belas fazem maior sucesso. Sim. Mas de verdade a gente vê as pessoas andando com a garrafinha e não tendo noção do que estão bebendo.
Às vezes você bebe ali um pouquinho de água, passa o dia inteiro com essa garrafa. Quando você vai ver a água ainda está ali, ou de repente você bebeu uma garrafa, aí você diz, não, já bebi o suficiente. E nem era o suficiente, né? Sim, e principalmente o horário, né? O ideal, assim, uma dica... Toma um copo de água quando você acordar. Ai, pela manhã em jejum. Eu gosto de tomar uma água gelada de manhãzinha, pronto, quando eu acordo. Pronto, não tem problema. E aí, ao longo da manhã, entre o café da manhã e o almoço, estabelece aí pelo menos uns dois copos de água. Isso aí dá em torno de quê? 200, 400 Sim. ml, você já bebeu 600 ml. Evita tomar na hora do almoço. Ao longo da tarde, tome mais 400 ml. Você já tomou 1000 ml. E à noite, você procura tomar também, ingerir em torno de dois copos de água, né? Doutora, nesse momento você vai, já bebeu vários, 2 litros de água, fora os sucos que também, você acaba tomando durante o dia. Sim, vão fazer lanches. Bem o suficiente. Também. E evitar as bebidas gaseificadas, porque além de ter a questão do próprio gás que vai piorar, dificultar às vezes esse processo da digestão, tem a questão às vezes da quantidade de açúcares que são colocados ali dentro, né? Muito bom. Foi muito bom conversar com você para a gente falar sobre esse assunto e que as pessoas evitem esse inchaço. Você vai fazer exercício físico, vai ter uma boa alimentação, vai hidratar o seu corpo, não tem como ficar mal, né? É verdade. Eu queria só dar um recado Sim. final, que assim, na maioria das vezes o que a gente observa, principalmente em pacientes mais jovens, é o erro alimentar. Sim. É ensinar a comer da maneira correta. É uma coisa básica, mas a gente precisa ensinar o paciente a comer. Naquelas situações de exceção, nós temos que investigar. Aí sim entram outras doenças mais específicas do aparelho digestivo que a gente precisa estar investigando. Né? Doenças do intestino delgado, intolerâncias alimentares, tipo ao glúten, que é a doença celíaca. Aí sim. Mas de uma maneira geral, a grande causa desse mal-estar, desse estufamento, é erro alimentar ou intestino preso, que é a constipação. Verdade. Então vamos cuidar e vamos nos hidratar, né? Eu vi agora, quando a gente estava conversando aqui, minha produtora o tempo todo dizendo, eita, eu como bebendo o tempo todo. Isso realmente faz mal, né? Isso. Então fica a dica aí para evitar, viu? Para evitar, não pode. Deve evitar. Bom, gente, muito bom a gente ter conversado aqui com a doutora. Quem quiser entrar em contato tem o Instagram, né, doutora? Isso, eu estou modificando o Instagram Sim. em breve, porque eu estou fazendo um especificamente profissional Ai, com bom. Dicas e eu vou passar depois para a produção. Então pronto, olha, quem não conseguiu falar com a doutora hoje, presta atenção, olha a dica que ela deu agora. Vai passar um outro Instagram para a nossa produção para que você possa falar com ela. Obrigada, tá, doutora? Obrigada. Continua aqui com a gente.